Bem Lutz também. Ó, plantado vou cair aqui, mano. Acho que não tem ninguém aqui, né, velho? Eu acho que não, velho. Não vi ninguém não, velho. Alguém quer carona? Achei um carro. Não, eu já tô aqui já, mano. Tá todo mundo na base. Fechou pra não, nós, hein, gurizada. Tamo sem fã. É, mas cuidado, mano. Se fechou pra nós, provavelmente vai começar a vir nego aqui. Já aproveita então, viu? Sim, mano. Já dá uma luteada em tudo que tem possível aí. Ai, ai. Será que é mais uma win, galera? Começamos já na chuva com win, hein, mano. GG. A chuva. É a chuva. Chuva ruim. Achei a arma já. Uau. Nossa. Danilo, relaxa, mano. Vamos aí, não. Nossa, mano, M4 já é... Ah, não, M16. Aqui, primeira pessoa é... Ó, carro. É o Danilo. Fica esperto com barulho aí, mano. É, só ficar ligeiro com barulho, mano. Dá pra gente cada um dar uma luteada em um local pra ir mais rápido, mano. Pra gente já limpar mais rápido. Eu vou lutear aqui. Mas só fica ligeiro com o som, mano. Se ouvir algum barulho, já abre os olhos, já. Porra, mano, na última partida eu tava de colete 3 e capa 3 e não tomei um tiro, mano. É foda, né, velho? E contar. Ah, mano. E contar de não tá, não leva tiro que são uma porra. Tá valendo. Importante é a vitória que eu dei um tiro de silenciada de M24. Tá valendo, mano. Ganhou o dia. É, mano. Tá bom. Velho, eu tava jogando. Naquela partida lá que você me chamou, Vinho, eu tava jogando com os moleque, né? Que moleque? Uns moleques que eu conheci e tal, que eu jogo já um tempinho, Arma 3. Aí, mano, eu entrava nas casas, mano, não achava nada. Com vocês eu tô achando tudo aqui. Eu falei, caramba, é zica, vocês estão zicados, é impossível. É, você não viu o Hero, mano. O Hero mal entra no jogo, ele já tá com uma M24, um Rambo, uma 8X, um silenciador e já era. Já tá só ele e mais um no bagulho também, tá ligado? Já ganhou tipo, o jogo. Tipo, eu tô entrando, mano, acho colete 2, capa 2, mochila, tudo, mano. Ó, oh, kit, ligadura, Red Bull. Ah, na última a gente tava ruim de vida, que a gente tava tão lá, essas coisas não. Não vi não, mano, essa série não. É da Netflix, né? Que série? Não, da Lucifer, não assisti ainda essa série não. Não, nem vi também. Não, relaxa, galera. Às vezes a Twitch faz um rodízio de anúncio mesmo. É igual no YouTube, pô. No YouTube não é todo mundo que assiste o anúncio. Fala aí. Fala aí, meu. Irmão. Tipo, você vai... Colete 2 aqui em cima. Agora e vai jogar PUBG. É uma hora da manhã já, né, cara? Ah, já tá, vai jogar PUBG agora? É, vou entrar aqui. PUBG já live. Morreram aí, galera? Já morreram aí? Já, mas a gente ganhou, pô. Tá jogando outra já. Ah. Tá os quatro fechados lá. Pô, não tem espaço pra mim, né? Fazer o quê? Bora jogar nas duas. É, vou fechar a squad com o Murilo. Não tem espaço pra mim, vamos jogar com aquela bosta do Murilo mesmo. Hashtag chatou. Bosta mesmo, velho. É, eu quis dizer não tem espaço pra gente. Foi mal, amigo. Não, eu tô ligado. Ué, o Hiro tá aí também, pô. Faz um de três, hein? Ah, mas de quatro é melhor, né, mano? Ah, com certeza, né, mano? Mas como não dá pra fazer de quatro, faz de três, pô. De três é o que tem. Vai de manco mesmo, né? É. Se fizer um... Não tem quatro, vai três mesmo. Vai de cotoco, mano. Vai de cotoco. O supasso. Ganha sim, ganha sim. Não precisa assistir o anúncio inteiro não, Gustavo. Não, passo sou eu, pô. Alô? Só tá nós, mano. Ninguém apareceu aqui ainda não. Tá de boa. Mochila 3, quer? Eu. Que mink. Ô, já tô bem, hein, mano. Eu não, mano. Preciso de mira, velho. Eu preciso ir no segundo andar. Tá em cima, ô Danilo? Sim. Putz, aqui não tem segundo andar. Caralho, viado. Aqui, eu vou pro outro chat com o Murilo e com o Rio. Quer jogar com a gente? Bora. Com essa animação, tá top. Ô Danilo, tu tem mira já, mano? Tiro, tá ferrado. Não. Toma aqui. Meu. Cadê a mochila, mano? Vai ser banheirinho aqui, do lado direito aqui. Isso aqui? É. Ah, valeu. Ó, acho que eu tô ouvindo o carro, é impressão minha só. Impressão. Tinha mais alguma coisa de bom aqui, não? Nada, né? Só coisa. Pô, tem um carro aqui atrás, ó. Achei um carro, viu? Não, de boa, cara. Fechou pra nós, não vai precisar de carro, não. Vai fechar tudo pra nós, mano. Provavelmente. Ó, tô com mais uma 4X aqui, mano, quem quiser.
tô de car. Ô, daí, eu aceito. É, eu vou dar pro cabelo que tá de car, mano. Próximo eu pego. Tá de car, então, né? Então não dá pra ele. Você já tá com os bagulho de car ou cabelo? Também tô aqui, mano. Não, não tenho nada. Tô com tudo aqui, mano. Caralho, faz barulho de vento pra esse carro, mano. Vini, você ainda... Não, mano, só quando lançar a carta nova, ô Ivan. Obrigado pelos lutos, querido. A panela é meu, hein. Ô, se aquilo lá for um M4 é minha, hein. Vou pegar dois aqui, panela. Tem uma M4 aqui, pode dar pro novo aqui. É essa mesmo. Achou? Hã? Beleza. Vem cá, novo, que eu vou dropar pra você. Capacete 2, todo mundo tem? Cadê, tá aqui? Aham. Toma aqui, novo aqui. Eu preciso de mais arma, ó. Capa 2 tem? Opa. Eu preciso de mais 556, tô de duas armas 556, mano. Quanto tu tem de bala, hein? De bala? É. Eu tô com 100, mano. Pra duas armas é osso. Te drop 50 aí. Caralho, mais uma 4x aqui, mano. Caramba, que sorte. Eu não achei uma laser, mano. Não quero mais 4x, quero laser. Eu tenho laser. Eu tenho. Caralho, silenciador, mano. Puta, tesão. Tô com pau duro. Eu tenho aqui, eu tenho, toma. Tô de pau duro já, velho. Valeu, moleque, é nóis. Caramba, tem tudo que a gente precisa. Eu acho que eu vou jogar de... Porra, de M4 só, mano. Que se foda, M16. Eu curti essa M16 aqui. Não, ela é boa, mano. Mas, pô, tem o M4, mano. Pra que eu vou usar ela? Ah, jogar de Scarelli, mano. Scarelli é melhor, né? Ah, pra mim, M4 é melhor, mano. M4 e M16. Não gosto muito de Scar, não. Não? Não. Mas quem que tem o maior dano, você sabe? Eu acho que é tudo igual, cara. Não, igual, né? Eu acho que a diferença deve ser a distância da parada que ela pega, tá ligado? Eu vou trocar então aqui, eu vou coisar. Alguém lutou a torre grandão lá? Eu. Primeiro lugar. Se alguém precisar de ligadura. Liga mole. Eu tenho, eu preciso de uma, só tô com 5. Tem quantas aí? Tenho. Alguém tá de 762 aí? Não. Galera, tô com 6 kits, mano. Se alguém quer? Pô, eu aceito, hein. Ô, eu aceito também, viu? Tá, puder me dar só um já. Alguém tá, quer já jogar de SKS, velho? Não. Mano, eu tenho que começar a pegar sniper, velho, pra começar a aprender a jogar de sniper, mano. Qualquer uma que vim na frente, tá ligado? A VSS lá não é muito boa. Ela é tão difícil de achar e é uma bosta. Me dá a ligadura e... Alguém mais vai querer 4x, mano? Ou ninguém vai querer mais? Vou jogar aqui fora. Ninguém mais? Beleza. Vou ficar só de M4, mano. Não, pega aí pra mim, Vini. Agora que eu vi, eu tô com uma 2x na Scar. Melhor ficar de 4x na Scar L também. Eu já tô indo aí pegar. Cara, já joguei fora, nem sei onde tá, mano, na moral. Você jogou no meio do mato, hein? Ah, joguei pra cá onde eu tô, cara, mano. Não faço ideia pra onde ela foi, mano. Tu não vai achar mais não, mano. Não, beleza. Mas não precisa, mano. Só ficar trocando, velho. Puxa de um pro outro. Só é, sim. É isso que eu faço. Só que essa mira de 2x aqui, pelo amor de Deus, é uma bosta, mano. Essa mira verde aqui, mano. Quem quer bala verde? Hã? Quem quer bala verde? Eu. Eu acho que não vai dar certo não, cara. A Twitch me respondeu, mano. Joga aquele kitzinho. Ah, é, beleza. Vou jogar o kit aqui. Só um pra mim, só um já tá bom. Você quer dois, cabelo? Eu não tenho nem... Eu só tenho um kit full, velho. Beleza. Alguém quer energético? Eu tenho 7 aqui. Nossa, joga uns dois aí pra mim. Eu tô com um só, mano. Dá um pra mim e dá dois pros caras, hein. Ó, dropei dois. Dá só um pra mim, mano. Dropei um aí, ó. Aí, valeu. Vem cá, Danilo, pega dois aqui, ó. Tô indo. A ligadura alguém precisa? Ah, eu pego e vou dar pra ele lá, mano. Tá muito longe. Chegando. Caralho, mano, é tudo nosso essa porra, viado. Nós já luteamos tudo essa bosta? Será que vai fechar pra nós, velho? Vai fechar pra nós, velho. Vai fechar pra nós, mano. Quer ir pra ponte? Vem cá, Danilo. Ah, não, mano. Nem compensa. Compensa a gente ficar ali, ó. Naquele negócio cinza aqui, ó. Vem cá. É, ali é melhor. O vermelho? Bora. Não, esse daqui, mano.
Eu ia falar pra alguém ficar lá naquele vermelho, mas eu acho que vai ficar distância muito alta de um pro outro, tá ligado? Fecha a porta aí, mano. O cabelo fecha. Vai subir, né? Ah, vai subir. Se bem que tem um negócio aqui atrás, mano. Vou dar um luteado aqui nesse bagulho aqui atrás. Ah, eu vou subir naquela torrezona ali, velho. Como que eu subi? Ah, não, já. Galera, quem que ficou na live da... daquela moça que eu ganquei ontem, mano? Alguém ficou? Ela é legal, mano. Gostei dela. Ela veio conversar comigo depois, agradecer, mano. No meu fanpage. Sim, João, pelo PayPal, mano. Você pode ou fazer direto pelo seu cartão de crédito, quando você seleciona lá, ou pelo PayPal. É gente boa, né, João? Cara, se pá, ninguém vai vir pra cá, mano. Caralho. Esse tambor de carro, parece. Sim, mas de cabelo preto, mano. Barulho de carro não, mano. Tô vindo uma vida louca lá. Passeando lá. Cara, tá suavão, mano. Ô, calma aí, calma aí. Ah, não, é o avião. Não tem ninguém, velho. Tem ninguém, absolutamente ninguém. Tô olhando as montanhas. E o avião vai cair na gente ainda, ó. Não, não, tá passando longe, velho. Eu dormi no meio da live. Boa, Dom. Eu tô ficando com sede, mano. Acho que eu vou buscar alguma coisa lá na cozinha, aproveitar. Dororom, dom, dom. Esse aqui é mais um moinho, mano. Eu tenho certeza, eu confio, hein. Ah lá. Lá na ponte, lá, viado. O drop. Ué, onde você tá, Vini? Tô lutando aqui atrás, nas paradinhas que tem aqui. Porra, João, outro jogo, mano. Caralho, hoje eu acho que foi o recorde de jogo que eu já fiz em live, mano. Rainbow Six, Outlast, Rainbow e PUB, mano. Fiz três jogos na mesma live. Eu costumo fazer dois. Caralho, mano, essa torre é boa, mano. Mais cedo você fez, não? Não, então, eu fiz Outlast. Aí não, eu fiz o Rainbow. Mas Outlast não, né? Como assim, Outlast? Vamos pra onde? Vamos entrar ali. Não, antes de Outlast eu não fiz, não. Eu tava pegando vídeo pra amanhã. E aí, Nadson, tudo bom, querido? Eu vou entrar ali, a gente troca umas ideias. Quem quiser trocar ideia, a gente conversa aí. É, aproveita que não tá vindo ninguém. É. Fecha a porta aí, vamos ficar aqui no mesmo. Fazer uma suruba aqui. Olha eu! Eu acho. Tá suave na nave, mano. Cara, olha isso, mano, que calmaria. Supressor de flash. Sem chuva ainda, delícia. O cabeludo ali, ó, se fechar na base, mano, o cabeludo ali ele vai matar todo mundo, mano. Ele vai ganhar o jogo ali sozinho. Ele tá do quê? Ele tá de car, né? Tá de car, 4x, mano. Não erra tiro não, pelo amor de Deus. Ah, velho, depois que você viu no Rainbow, tu acha mesmo que ele não vai errar tiro? Não, mas aqui é diferente, velho. Ah, aquele tá de sacanagem, mano. Aqui não pode vacilar não, velho. Eu não pinto mais a barba nem fudendo, mano. Eu até... Porra, mano, o foda de pintar o cabelo é que ele vai foder tudo no cabelo, mano. Nossa. É uma palha, né? É, mano. Porra, minha barba já ficou igual uma palha, velho. Imagina o cabelo, mano. Tá maluco. Já fiz isso. É louco. Não, o Vini gosta pra caralho da barba dele, ele vai fazer esse tipo de bagulho. Ah, não, mas a barba é de boa, porque ela cresce, pô. Minha barba cresce rápido pra caralho. Cabelo é igual, não é? Não, mas cabelo é mais hardcore, mano. Imagina, você tem que raspar o cabelo, mano. Raspar a barba eu até animo, mas raspar o cabelo é... Eu fico parecendo... Imagina, mano. Mano, os caras me zoam com... Me é o Danilo, mano. Cabelo. O quê? Danilo. Nossa, tava me prendendo. Tem que dar uma prensada. Tá fechando. Vamos ver. Não, a gente vai jogar aqui sim, mano. A gente tem que achar um servidor, galera. É difícil achar servidor, mano. Caralho, nego pulando, parece tiro silenciado. Aí, véio, o novo aqui vai voltar lá correndo no meio dos bichos.
Se lembra, Vini? Né? A gente vai voltar, relaxa, mas vai voltar a fazer live de 2-3 horas de... Ô, galera, deixa eu perguntar um negócio pra vocês. Se eu colocar o bot igual tava ontem, pra vocês mandarem um comando por mensagem, por sussurro, fica muito ruim pra vocês, mano? O que vocês acham? Comenta aí pra mim, mano. Eu acho que fica melhor porque o chat fica mais limpo, velho. Mas vocês que sabem. Ou é sussurro ou é no geral daí? Não, tipo assim, ele mandar o comando, tá ligado? Igual ontem. Ontem não tava funcionando. Aí o João descobriu que tinha que mandar o comando por mensagem privada do bot, ele te respondia. Sim, é, eu fiz isso hoje. Aí é bem melhor, mano, porque eu acho que fica até mais limpo o chat. Só que o bot eu achei que dá uma pensada a mais, sabe? Ah, não, ele é burro mesmo, velho. Ele tá começando agora, né, mano? Estagiário, pá. Não tá acostumado com a nova sala? É. Sei lá, eu acho estranho, assim, tipo, live que o bot fica flodando, mano. Então, por isso que eu tô... Mano, mas eu já mudei muita coisa, mano. Antigamente o bot flodava muito mais, aí, porra, muito. Pô, a gente tem que ficar ligeiro com aquele spread lá. Se alguém subir lá, nós estamos lá na nuca, que é agachada. Demorou, galera. Depois eu vou testar, então, pra gente colocar por sussurro. Obrigado pelo feedback aí. Deve ser tudo. É, vai ser tudo. Algum só, o único... Aí, ó. O Marco ali, o Marco King BR ali, lembra, hein? Novo aqui fugindo do Ziet, era o melhor do Galera, o bot não é. Não sou eu, mano. Não é o canal V Games. O bot é bot V Games, mano. Tem que mandar. O que você cansava novo aqui? Aterfato? É o Aterfato. Nossa! O Aterfato. O Aterfato. Caramba, ele puxou isso lá do baú. Não, o baú, caralho, mano. Esse daí foi a última coisa que a gente gravou, mano. Eu curtia, não. Desde o começo. Foi o último vídeo. Foi, mano. Foi a gente caçando a arte. Foi na DLC lá. Foi o último vídeo que a gente gravou de arte foi do Aterfato, mano. O Aterfato. A gente gravava isso e os nossos dragãozitos lá, muito louco. Mas o do dragão que... já tava começando a ficar paia, mano. Porque a gente já tava com, tipo, porra, 300 mil dragões. Ah, não. Né? Ah lá, tem gente aqui. Embaixo aqui, aonde? Ó. Embaixo aonde? Embaixo daqui, ó. Bem na nossa frente, bem na nossa frente. NW. Já sabe que a gente tá aqui. Já deitei um. Ó, tem um na árvore, ó. Já foi um. Alguém consegue marcar pra mim? Não. Caiu. Mata. Na nossa frente aqui, cabelo. Não consigo matar. É porque daí você não tá vendo, mano, mas é aqui, ó. Derrubei ele, mas não consigo matar. Puta, tá deitado lá, vou finalizar ele. Mata ele, mata o que tá deitado. Tá do lado desse negócio do PT ali, velho. Olha, bom que eu vi, a gente tava conversando aqui dando mole, velho. Sindicato dos Trabalhadores. Ah, ele tá indo pra trás lá. Puta, fudeu, amigo dele. Sai. Tá. O amigo dele tá indo curar lá. Ele tá vindo lá da delegacia. Eu não sei onde que o cara tá, velho. Puta, não dá pra descer por aqui, fodeu. Derrubei. Derrubou o amigo? Não, derrubei um que tava vivo. Não, matou. Matei? Pareceu pra mim que não. Olha lá, cabelo matou. Olha, vocês estão aqui, guys. Ó, estão aqui atrás, aqui, ó, marquei. Eu vou lá lutear pra ver se tem pen clear e tal. Não, o cara tem lá, o cara tá lá. Não, o que eu matei aqui atrás, pô. Qual que é o seu? É o amarelo ou o cabeludo? Não, o amarelo sou eu. Ô, cabelo, acho que tinha um cara embaixo de você, mano. É pen. Ah, lá em cima, Novaki. Onde? Aqui em cima, aqui. Lá em cima, perto da antenona aqui. Caiu. Lá embaixo, lá. Matei mais um, cabelo. Tava mirado em você, viado. Não, dá mole aí. Filho da puta, mano. Ali ele não sai, não. Eu vi. Ali ele não sai. Aonde que ele tá? Nessa antena, nessa tampona gigante aqui, velho. É, a tampona. Ele tá lá dentro, no buraco. W. Se ele caiu dentro do buraco, ele não sai, mano. Não, tá lá dentro. Ele tá por trás da tampa, velho. Só que lá embaixo. Porra, dei bom pro cabeludo ali, mano. Ele ia morrer, velho. Não sabia onde tá vindo o tiro, não, velho. Tá marcando lá, Nova? Hã? Ô, cabelo, tá, você consegue me marcar pra eu ver se o cara tem alguma coisa? Tá marcando lá? É o foda que nós. Todo mundo vai mirar aqui, né, mano? Ah, não vai não. Marque lá, vamos ver se não tem mais ninguém por perto. E ele pulou sozinho, mano. Não, de lá ele não sai mais. Ah, mas lá tá safe, velho, não tem. É. Mas ele tomou vários tiros. Ele tomou vários tiros. Olha lá, olha lá, olha lá. Matei. Matou, boa. Filha da puta. Ô, Vini, eu não consigo marcar, não, né? Não, aqui de boa. Ó, aqui tem uma 8x, cabelo. Você quer vir buscar, mano? Ah, não, eu vou ficar de fora. Caiu direto, né? Você viu? Caiu direto. Uhum.
Boa, galera. Tamo limpando aqui, caralho. Tudo nós. Ó, eu peguei 3 kits nos caras lá e 3 bebidas, mano. Pega a bala de 5,56, porque... Já peguei, mano. Já peguei. Muito melhor primeiro. Eu vou precisar. Sobe aqui que eu vou precisar de bala. Não sei até que horas vai live não, galera. Eu vou só jogando hoje, mano. W tinha cara, velho. Lá no final da base. Ó, vou dropar... Caralho, deixa eu deitar aqui. Olha lá, tem 3 lá no W lá, velho. Ó, vou dropar um kit pra cada aí, ó. Pega aí o... Pode atirar? Pode atirar, não? Pera aí, pode atirar, mano. Tão muito longe, velho. Não, se o Danilo tiver mira. Acertou, olha lá. Acertou, fio. Acertei de novo. Não, preciso dar bala, viu? Ah, perdão, mano. 5,56. Tem 3, nossa, hein? Nossa, tô... Não, não. Olha lá, passando. NW. Valeu. Foda se eles tiver car esses caras, mano. Aí fodeu. Não, calma, galera. Não fica gastando muita bala também. Ô, Danilo, você tem quantos kits? Tenho 2 primeiro e 1... Não, não. O kit de primeiro socorro. Pode pegar aí, mano. Pode pegar aí. Se precisar, eu tenho mais um aqui pra dropar, velho. Então. Tem um full. Pega aqui, pega aqui. Caralho, para de me... Porra, Danilo, caralho. É, cuidado que trava, viu? Olha lá, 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 lá. Correndo no aberto ali, ó. Tem um. Matei. Com um tiro só. Porra, mas tá meu, tem que ir pra caralho, filha da puta. Porra, rapariga. É time. É time é o caralho, aqui é minha, arrombada. Não, eu não vou roubar. Tô zoando. Relaxa. Agora, Nova, que você derruba um, ele derruba. É, eu tenho que derrubar um. Ó, fica ligeiro. Não, calma. Vê no mapa aí onde tem cara. Que cor que você é, mano? Sou vermelho. Tem cara ali, você tem certeza? Tem. Eu vi. Mas tá embaixo, tá em cima. Acho que ele desceu agora. Mas ele tá atrás, ele tá atrás desse da nossa aqui, mano. A gente não consegue ver ainda. Ah, vocês não dá de ver não, é verdade. Ele tá atrás dessa... É, tem um aqui na... Não, tem esse na frente, tem mais um atrás lá, ó. O cara tá lá atrás, no outro. Deve tá correndo. Ó, tá tretando. Olha lá, o cara lá, ó. Tá silenciada. Ih, o cabelo tá safe, mano. Vem pra cá, vocês são. Vamos pra lá, Vini. Ó, tem alguém silenciado aqui perto da gente, hein. Comer alguém, não? Porra, mais 556? Caralho, vocês querem miserar de 556, mano? Tenho 13. Você 13? Você tem quantos aí, Novak? 45. Dá um pouco. Não, acho que eu dou, mano. Eu tenho bastante aqui. Seja 10. Eu dou aqui, vem cá. Ó. Eles vão pelo lado do cabeludo. Aqui é onde eu tô, querido. Mas não fica gastando muita bala, não, galera. Eu não posso mais dar bala, não, mano. Só tenho uma arma só. Não deixa enrajada, não. Eu só tenho uma arma só, velho. A única que eu tenho é 5,56. Tem que ir avançando, velho. Se vocês quiserem ir avançando, vai indo lá devagarzinho. Vai um por vez aí, ó. Eu acho que seria bom a gente pegar aquele ponto ali na frente, ó. O cabelo fica ali em cima, ó, e a gente vem pra cá, ó. Ali. A gente vem pra cá, onde eu marquei o amarelo ali, ó. Boa. Cabelo dali bunker, de cima. Então, o bunker, não é ali, na frente? Vai indo lá, mano, já eu colo lá. Bunker, vou só ver se vai vir alguém por trás aqui. Tinha uma equipe de 3. Não vai, ô Vini, olha aqui. Fala. Eles vão vir, eles já passaram lá pelo lado do cabeludo, lá por lá, ó, pelos prédios, lá no canto. Fica ligeiro eles aí, hein, ô. Eles não vão passar aqui na nossa frente. Eles viram que a gente tá aqui os 3, mano. Ah, não sei, eles, cara. Você acha que eles vão arriscar? Não vai, pode ter certeza. Não, tô pegando o cover mesmo, velho. Eles não tão dando a cara. Pode ir suave. Nossa, não era pro Danilo subir não, mano, mas tudo bem. Ficar 2 em cima é paia. Vambora, novo aqui. Vambora, então. Vai você na frente, pode ir. Ó, tiro de trás. Ó, vou jogar 8x fora, mano, já que ninguém quis. Ó, vem das costas, guys. Lá dos prédios. Ó, eu vou correr aqui, hein, dá cover aí, mano. Vai. Tô avançando aqui, véi. Pode ir. Só que vocês vão ter que cuidar das costas. Porque vai vir. Vai estar no gás, provavelmente. Isso agora a gente não vai correr uma negada, não, meu Deus. Agora é a sua hora, cabelo, de fazer a festa em cima. Achei novo aqui. Olha lá. NWW. Tem aqui na frente, novo aqui. Na pedra gigante na frente ou aqui embaixo? Deixa ficar safe da gente matar eles. Eles não sabem de onde a gente tá. Beleza. Deixa ficar safe da gente, só mata. Calma, deita. Vim, atira só você. Eu não vou atirar, tá? Cara, não dá cara, hein? Fala a coordenada. Ele tá no E, mano. Bem na porta daquele galpão na nossa frente, mano. Tô vendo
vendo. Tá vendo lá, Danilo? Tá vendo lá? Não, onde? NW? Nos galão ali. Tô vendo. Na entradinha ali. Deitou. Vou dar uma. Derrubei. Mata o que tá deitado. Aê. Cadê? Onde ele tá na porta? Não tô vendo. Boa. Da puta. Matou eu. Ah, não. Tô levando. Caí. Ô, guys, tô levando na vocês costa, ali. Na costa. Lá nos bagulho, velho. SE. É, eu falei, mano. Não precisava ficar dois aí, não, mano. Era só um aí. Ficou dois. Olha o tamanho do bagulho pra dois aí, velho. Lá, tenho visão dos três, minion. Vou matar o sniper, vou tentar. É, tá andando. É, N... Olha lá, onde você tá atirando mesmo? Caiu, velho. Caiu? Caí. Tô aqui nos arbustos. Vem pra cá onde eu tô, mano. Ih, vai fechar novo aqui. Vem. Guys, tem aqui onde eu tô, velho. Baixo de... Tem, cara. Puta, nossa, fecharam pra eles. Tô vendo todos os caras, velho. Vai. Essa aqui já era, mano. Deu ruim. Moleque, tu vai ter que usar um kit mais rápido da sua vida, mano. Ou nem usar kit, vai ter que correr sem kit mesmo. Só corre? Com arma na mão. Sem arma na mão. Ali na banca. Esse também vai ter que correr. Só corre, não. Boa. Caiu direto. Caí. É, não, já era, mano. Já era, sem vida. O cara me matou de bros. Silenciado assim. Tá, tava silenciado. Nossa, que merda. Na hora que eu ia deitar, mano. Eu ia deitar, velho. Mano, não fica junto, velho. Quando tem um espaço muito pequeno, vocês deram muito mole, mano. Caramba, velho. Eu falei ainda, vamos lá na onde eu marquei, velho. Se tivesse três ali onde eu marquei, era de boa, velho. Porra, dei a cal ainda, mano. Dei a cal.